Está começando mais um Diário de Pelandote! Hoje, no Diário do Convidado, por favor, se apresente, porque já sabemos que é uma confusão de nomes. Sim! Há uma confusão de nomes! Que sorte a mim estar aqui! Obrigada pelo convite. Nada. Na verdade, eu me convidei. Meu nome é Vanessa Daniele, porém, as pessoas já me conheceram como Bárbara Nerd e principalmente como Bárbara Costa, ex-atriz pornô, ex-atriz de filmes adultos, tadá, ou ex-porno stars, ou ex-aquela menina lá. Por que que a gente vai trocar essa ideia hoje? Que é o seguinte, 2017 eu postei um vídeo aqui no Diário de Pelanduche que se chamava Pornô Lésbico é uma Mentira. E pelo que eu percebo até hoje a galera assiste porque ele é um dos vídeos mais importantes assistidos no canal até hoje. Então, resolvi trazer nada mais nada menos que uma pessoa com propriedade pra falar sobre o assunto e depois ela vai contar algumas experiências dessa tour aí. Então é o seguinte, galerinha, já peço aí pra vocês já dar aquele like, já se inscreva no canal, demorou? Pra ficar aquele jeitinho show de bola, estouro. Então vamos lá, primeira coisa. Uma das coisas que eu falei lá foi que pornô lésbico era feito por homens para homens. Sim, é muito estranho falar. Quando eu trabalhava com pornô, quando eu fazia pornô, era muito legal fazer pornô lésbico, porque era mais fácil, era melhor, eu me sentia segura, confortável, livre. Por quê? Porque era outra mulher, não era um homem. Quando era com homem, eu tinha que estar sempre alerta. Até que eu fosse beber alguma coisa, se me ofereciam na gravação, eu não aceitava. Por medo de ter alguma coisa? Ou não? Lógico. É? Não confiava em nada. Nossa, super tranquilo, super saudável. Quando você trabalha com isso, você não pode confiar na sua sombra, nem você mesmo. Então, quando as produtoras falavam, ah, mas é um lesbo. Mas com quem? Ah, com menina. Ah, beleza, conheço, okay. Ela é gente boa, então vai ser tranquilo. Ah, o que que é pra fazer? É o fetiche. Tem aqueles fetiches? Uhum. Ah, mas qual fetiche que é? Porque alguns fetiches são muito pesados, a gente sabe que tem. Dentro do pornô, algumas produtoras gostam de colocar fetiche dentro. Sim. Colocar aquela coisa comum, beijo, tipo, e daí depois coloca um fetiche. Um fetiche de pé, ou um fetiche pesado. Então eu sempre me informava sobre isso, porque algumas coisas eu conseguia fazer e outras não. Principalmente com violência, porque eu não conseguia trazer a violência, fazer. Uhum. Atuar fazendo violência e nem ao contrário, eu também não consegui receber. Então... Nossa, gente, eu não consigo fazer. Eu sei que isso é uma parada que a galera, muita gente gosta, né? Mas eu não consigo fazer isso nem com a minha namorada. Imagina com uma pessoa que você não tem intimidade, que é do trampo ali, mano. Imagina, assim. Então... Eu, infelizmente, trabalhei com uma menina que eu, inclusive, eu tentei ajudar ela. Ela fazia pornô lésbico, mas com fetiche. E alguns fetiches são pesados, daqueles de bater, uhum, de peido. Nossa, de okay, uma coisa mais que peido, tá, entendeu? Sim, eu não sim, vou sim, falar sim, aqui. Sim, é. Mas vocês entendem. Coisas bem, assim, nojentas. E de pisar em cima. E eu me lembro de estar fazendo isso e o produtor me xingando porque eu tava pisando em ovos. Mas, na verdade, eu estava pisando numa pessoa. Nossa. E aí eu estava desconfortável. E a menina tava chorando, entendeu? Ela tava machucando ela. Ela tava sendo machucada. Nossa, gente, que pesado isso. É, e o produtor tava preocupado com o quê? Com o resultado disso. Por quê? Porque isso é algo que ele vende. E a menina não estava se defendendo, por quê? Porque ela queria receber o dela. Uhum. E eu tava ali em cima porque eu também tava trabalhando, né? Naquela época. E convenhamos que esse diretor, ele tava preocupado pra entregar esse produto. E esse produto seria consumido por mulheres lésbicas? Ah, óbvio! A culpa é sempre da vítima. Claro que não, né? Não. É os caras. Os Ou caras. Seja, voltamos à premissa que os pornôs lésbicos, vamos dizer, não vamos dizer todos, né? Não, porque sempre tem suas exceções. Eu vou dizer as exceções. Tem exceções. Erika Lust foi a primeira produtora que me foi apresentada pela Xplastic, que era a produtora que eu adorava trabalhar na época, porque as pessoas da produção eram legais e se preocupavam mesmo com as meninas. Então, a Mayara Medeiros, ela falou, olha, tem uma produtora europeia, que é a Erika Lust, e ela produz pornô, um pornô diferenciado, é um pornô mais voltado pro feminismo, uhum, um pornô voltado pra mulheres. Aí eu achei aquilo, assim, tão esquisito na época, porque eu pensei, como assim, pornô feminismo? Eu nem sabia o que era feminismo. Nossa. Aí eu falei, tá bom, e como que é? Aí lá, então, tem falas,
tem, é coisa de namoradinho, você vai atuar com rapaz. Mais romântico, né? Vamos dizer assim. Isso. É uma coisa assim, sabe? De a gente vai mostrar o toque, a gente vai mostrar só as expressões, a gente vai mostrar o que você tá sentindo. Então você tem que estar bem à vontade. Outra vibe, então. É, outra vibe. Só que pra você achar isso, você tem que procurar. Porque se você simplesmente, assim, você precisa de uma pesquisa, né? Porque se você não... só jogou por... se você só jogar pornô lésbico, assim... Ah, e aí vai sair os mais vistos, sempre. É, e aí são os mais toscos. São os mais violentos. No caso, o primeiro que eu fiz pra Erika Lush foi hétero. Só que ela trabalha com lésbico. Mas ah, ela, sim, queria não, tudo bem, algo, ela queria algo diferente pra apresentar. Ela queria apresentar algo assim, olha, podemos fazer pornô com romance pra meninas também. Aí eu falei, eu topei. Normalmente, cenas que eu fazia com qualquer produtora, inclusive com a X-Splash, que levavam até uma hora pra fazer, dependendo ou menos, 20 minutos, meia hora. Eu levei um dia inteiro, assim, praticamente. Nossa, você viu a diferença de cuidado, né, na hora da gravação? De falar, era a parte mais difícil. Inclusive, numa entrevista, o Murilo Couto, na época do Ana Gentili, ele veio perguntar pra mim qual era a parte mais difícil de ser atriz... Na época que eu dava entrevistas a favor. E aí eu falei, ah, eu acho que é falado. Ele, ah, porque deve ser muito difícil pra um ator falar. Ele fez a piada. Aí eu tava tentando explicar pra ele que eu não era uma atriz, entendeu? Hoje eu entendo. Eu não era uma atriz. Aquilo ali é um objeto, é uma figura, é uma coisa que tá ali. Ela não fala. Você só tá imaginando através da face dela e do que ela tá representando pra sua fantasia. Pra fantasia de quem tá assistindo, entende? Essa é a diferença de ser uma atriz, decorar falas e expressar sentimentos do pornô que tá no X-Videos o tempo todo sendo buscado. E hoje eu sei disso. E aí tem gente que fala, nossa, Vanessa, você cuspiu no prato onde você comeu, né? Porque hoje eu... Não, amor, eu vomitei em cima dele pra não ter que comer de novo. Eu quebrei ele em pedaços pra não ter prato pra eu comer de pra novo. Pra comer de novo, entendeu? É. Entendeu? Então eu falo mesmo. Agora eu tenho... Agora eu estudei sobre feminismo. Ainda tô estudando. Tem muita coisa que eu não sei. Eu sério, caraca? Sempre tô seguindo todas as páginas, todas sim, as coisas. Sim, sim. É, sempre interessada. Isso... É uma experiência que eu posso jogar pras pessoas, entendeu? E eu quero fazer isso pra salvar muitas pessoas de passarem pelo que eu passei. Tanto hétero como lésbico. Pra você entrar nesse rolê, você falou, eu quero, eu preciso, acho interessante, vou fazer. O que que fez você começar? Bom, como é que eu vou fazer isso de forma... Vou falar uma coisa que eu ainda não falei em outras mídias. As meninas, ou eu, já comecei em algum lugar falando que a gente começa no pornô sempre estando próximo à prostituição. Eu fui pro pornô, eu vim da noite. Mas a verdade é que eu vim de abuso. Porque na minha vida pessoal, eu sofri abuso. Meu primeiro abuso foi aos 5 anos de idade. Eu perdi a virgindade no estupro. Isso. E também alguém da minha família se aproveitou disso até dos 15 aos meus 18, quis se livrar do crime e me jogou para dentro do inferno, que é a prostituição. Dentro, eu conheci o pornô. E aí lá, eu pude ter a chance de ganhar uma grana maior, trabalhar menos na noite. Porque daí eu fazia um filme e ganhava um valor X, que era equivalente a um mês de trabalhar na noite. Entendi. Então, eu preferia isso. Por quê? Porque eu não tinha também educação. Infelizmente, eu vim de família pobre, eu tive poucas oportunidades, eu não tive a oportunidade de conhecer a música, de conhecer muitas coisas que pessoas privilegiadas, não tô falando mal de pessoas privilegiadas, sim, não, tiveram. É a realidade, né? Então, quando essa oportunidade apareceu, eu fui sem pensar nas consequências. Só foi? É. Eu fui porque eu vou ganhar mais e aí eu vou trabalhar menos no outro. E pra mim, porque o outro era pior pra mim, entendeu? Sim, foi a escolha de menos pior, então, né? É isso. A escolha de menos pior. Então, eu fiz essa escolha e eu só fui perceber as consequências quando eu comecei a fazer a minha mídia pessoal na internet. Na verdade, eu tinha feito pornô de 2010
até 2012. Aí eu parei. Parei porque não valia a pena pra mim. Acho que eu tinha arrumado alguém, alguma coisa assim. Uhum. Tinha saído de tudo. E aí acabou meu relacionamento e casou em 2014. Vim o primeiro prêmio lá do Sex Hot. Ah, tá. E eu fui indicada. Depois que você já tinha parado. Exato. Que brisa, né? E eu fiquei assim. Foi um jeito de tentar te repescar, será? Não sei, mas eu não sabia nada. E aí foi que eu não sabia o que era mídia. Por exemplo, não sabia que era alguém me entrevistar. Minha primeira entrevista foi assim. A Sex Hot me colocou lá dentro. Eu não sabia nem me vestir. Meu Deus do céu, gente, foi uma vergonha. Eu cheguei lá vestida como uma princesa. E as meninas tudo vestida a caráter de um prêmio pornô, né? Tipo assim, é tipo gala, só que mais... Sex! Mais sexo, exatamente. Eu fui vestida como uma princesa de 15 anos, de uma formatura. E aí, quando me colocaram lá pra fazer uma entrevista, Bianca Jarrara me fez uma pergunta, colocou o microfone pra mim, e eu fiz assim... Aí todo mundo... Travou. Fez assim... No, e você viu essas carinhas fazendo isso? Aí, sorte que a Maiana Rodrigues, era atriz, não sei se já ela terminou de gravar, tava do meu lado e ela fala super bem, mega cativa. Ela pegou. Aí eu fiquei lá. Salva. Que dó. Tremia, que nem uma... Aí não ganhei, me senti impotente. Aí veio 2015 e fui indicada de novo. Aí já... Sem fazer? Não, eu voltei. Ah, você voltou. Aí em 2014, eles me repescaram. Conseguiram. Tipo assim, se você gravar, você vai ser indicada em 2015. Ah, então eu gravo. Gravo. Porque eu vi oportunidade de mídia. E eu queria saber o que era aquilo. Uhum. E aí eu conheci um cara que era mega ligado nisso. Ele já foi assessor da Debra C. Aí ele queria muito ir nessa premiação em 2015. Aí eu falei assim, vamos fazer uma troca? Vou me dar a mídia e eu te dou o convite. Aí ele foi. E aí ele chegou e falou, chegou lá. Meu Deus, ele conhecia toda a mídia. E nesse 2015, eu não ganhei nenhum prêmio. Mas eu apareci mais que todo mundo. Que dei entrevista em todos. Que era o que você queria, a mídia. Todos, era o que eu queria. E ele me deu treinamento, como se posicionar, como falar. Então você chegou com outra postura, outro rolê, né? Outra roupa também. Outra roupa. Cheguei com outra roupa. Cheguei quase pelada. Pleníssima. Com sorriso. Eu existo. Hoje você eu tô pronta. É, eu não ganhei. Aí chegou 2016, foi o ano que eu fui indicada 5 vezes. E aí eu ganhei 4. Caraca! Aí eu ganhei. E aí eu tava mais preparada ainda. E aí eu tava com plano. Desde 2014, eu já tava com plano. Vou me tornar conhecida. E aí quando eu ganhar os prêmios, eu vou sair do pornô e vou virar youtuber. Porque eu tinha visto os youtubers, né? Youtuber dá dinheiro. Aí eu vou virar youtuber e vou ficar rica e não vou poder mais fazer pornô. E não precisa mais fazer tudo aquilo que de alguma forma... Eu odiava. É isso. Nossa, caraca, fantástico. Chegou um plano. Fantástico. E deu certo. Voltando para um assunto mais, assim, superficial, vamos dizer assim. Um dos pontos que eu falo no vídeo sobre porno lésbico é a questão da estética tosca, que é aquelas unhas desse tamanho. Meu Deus do céu! O salto na cama. A roupa inteira tira, o salto fica desse tamanho em cima da cama, né? A gemeção descontrolada. É. E o melhor, a falta de tato. É. Que é isso? Duas coisas. São atrizes que não querem fazer aquilo. Não, começa daí, não querem. Exato. E são atrizes que não têm experiência com mulher. Tá. Não sabe. Eu me considero bi. E eu preferia fazer filme lésbico por conta disso. Eu tenho aversão a homem, né? Eu trato isso psicologicamente. É, não é... Quer dizer que eu odeio os homens, tá, gente? Eu não sou uma pessoa que odeia homem, por favor. Eu só tenho aversão, quer dizer, medo. Isso, por conta de todo o histórico do passado. Então, meio que, quando eu ficava com meninas, eu gostava de aproveitar. Então, eu tentava fazer, tipo, o melhor. Da melhor forma possível, se dedicava. Mas essa questão da estética que você falou de unhas, pés, roupas e geme, isso daí não era nosso. Isso daí os caras mandavam fazer. Exato, isso daí é um roteiro. O roteiro é o figurino, as posições, o ápice, a parte de gozar e tudo mais. E, inclusive, a X-Splash, que tinha um negócio muito interessante, é um negócio, não tem no Brasil, se você encomendar, acho que chega aqui no Brasil. Não tem no Brasil, tá vendo? É o Jam, exato.
É o J alguma coisa. Você deve saber, lembrada. É um pó que a gente mistura com água. É um pozinho. Ele fica igualzinho. Ah, você tá de brincadeira. Igual. Eles simulavam isso. Igual. Até isso é fake? É fake. Ah, essa eu não sabia. É muito legal, porque eu adorava aquele negócio. Nossa, é muito legal. Ele é usado... Passa na manteiga no pão? Ele é usado nos Estados Unidos, fora do país, pra cavalos. É veterinário isso daí. É uso veterinário. Que incrível. Então, os sex shops de fora adquirem a X-Splash, que como tem acesso. Quando a Mayara me mostrou isso daí, ela, olha só isso aqui que interessante. É. Aí, meu Deus. Aí eu fazia assim. Incrível. E tem que ser rápido, porque senão ele endurece. Ele dá uma secada. É, aí ele vira outra coisa. Ou do outra coisa. Tá. É, mas em vez de usar, no masculino eles usavam maisena fervida. Também. Meu Deus, gente. É pior do que eu imaginava. Na real, deve ser muito pior do Nossa, que eu lembro imaginando. Que eu fiz um vou falar só de um hétero, bem rapidinho. Tá. Foi muito engraçado. Era fotos pra uma revista. E eu, Rick Montilli, mais um cara. E aí o Rick tava com muita dificuldade. Isso faz muitos anos. E aí ele falou, cara, eu não vou conseguir. E eu precisava fazer aquela foto dramática do... Sei. Sabe, sim. E daí ele falou assim, peraí que eu vou ferver a maisena. Então eles pegavam a maisena e fervia na água. E aí misturava com sabão ali. E aí pegava a seringa. Aí, aí vamos lá na foto. Vai! Entendeu? Aí o cara, tipo... Isso bizarro. Também acontecia em cena. Não só em foto. Uma pergunta que eu quero muito fazer. Dentre o pornô hétero, o gay e o lésbico. Só deixando muito claro que eu sei que existem vários outros, mas o foco desse vídeo é esse. Qual que você acha que é o mais tosco, mais falso, no quesito, as pessoas que estão ali realmente gostam, entendem, estão de fato sentindo algum tipo de prazer? E qual o mais real desses três? Eu acho gay mais violento. Eu conheço o Andy Starr, acompanhei muito o trabalho dele. E o Andy, ele é considerado um dos melhores. Ganhou já prêmios, vários prêmios, várias premiações. Ele é como eu. Ele, inclusive, quando ele encontrou comigo, ele mora fora do país. Mas quando ele veio receber o prêmio, ele disse, nós somos iguais. Porque quando eu trabalhava com pornô, era o meu ganha-pão. E a gente precisa trabalhar muito pra ganhar nosso dinheiro. Precisava. Tem que... usar o termo no passado. Ninguém quer assistir, ninguém... Mas vamos supor, vamos colocar aí a maioria. A maioria quer acreditar que aquela menina tá ali porque ela quer. Tá sentindo prazer de alguma forma. Ela tá amando tá ali. Ela tá muito feliz. Eu sou conhecida, fui conhecida, né, no pornô com o meu sorriso. Nossa, de sorrir enquanto fazia o pornô. Teve um cara que me questionou isso. Ele falou assim pra mim, eu analisei muitas atrizes e você foi a melhor que eu já analisei. Porque parece que, nossa, é muito real. Parece que você tá ali porque você quer realmente. Ai. Então, como é que eu vou dizer? Eu não tenho treinamento de atriz. Eu nunca fiz teatro. Mas se tinha uma coisa que eu sabia fazer, sempre soube fazer e sempre vou saber fazer, é sobreviver. Então, pra eu sobreviver àquela dor, aquelas coisas que eu passava, tapa, negócio grande, machucado, tempo, coisas que eu tinha que fazer, pra eu sobreviver àquilo, eu precisava sorrir. E eu precisava passar, né, a imagem de que eu estava extremamente feliz. E eu fazia isso muitíssimo bem. Porque senão eu não tinha carne na minha mesa depois. Ou seja, não tem como a gente responder essa pergunta, porque o cara falou que você parecia muito que você tava ali porque você queria, porque você tava gostando e tal, e era completamente o contrário. Não, a gente não consegue responder essa pergunta. Quando acabava as cenas, é um litro de Rivotril. Era o sentimento, era outro. Era o sentimento, tipo, eu fiz o meu dever, eu espero que tenha ficado bom pra que as pessoas tenham assistido e que eu seja chamada mais e mais e mais e mais e mais vezes, que eu ganhe mais prêmios e que eu seja indicada. Naquela época, eu pensava assim, que eu queria crescer como que atriz. Que era bom financeiramente pra você isso? Eu queria mídia também. Tá. Então, pra você poder fazer o seu plano... louco. Seu plano secreto, sim. Meu plano secreto.
certo, né? Que todo mundo falou, mas agora ela virou youtuber. E aí, pra gente finalizar, que é uma pergunta que eu acho que pode aparecer na cabeça da galera que tá assistindo, pode ser que as pessoas pensem, ah, puta, mas será que ela não teve uma experiência ruim e talvez não seja tão assim? Então, na sua visão, que você conheceu a galera lá dentro, que você conheceu provavelmente muitas pessoas trabalhavam, o seu caso é muito mais pro comum ou ele é mais pra exceção? Difícil. É difícil porque quando você for entrevistar as meninas que estão trabalhando, elas jamais vão dizer o que eu disse pra você. Mesmo concordando. Exato. Eu só tô dizendo isso porque eu posso, entendeu? Porque você não tá mais lá, você não vai voltar. É porque não existe a possibilidade. Um cara comentou naquele vídeo do Quebrando o Tabu o seguinte: eu vou printar tudo isso pra quando você voltar, eu esfregar na sua cara. Nossa, que filha. Mas ele não sabe que, filho da puta. Que eu já tentei suicídio 5 vezes e que eu sou capaz de morrer não. Ao voltar ao pornô. Eu limpo o chão com a minha língua, mas eu não volto pro pornô. Você entendeu agora? Uma coisa pra você, isso é a ponta do iceberg. Pois é, eu imagino. Felizmente, as pessoas não querem ver o lado ruim. E são poucas pessoas como você, ou Quebrando Tabu, ou outras páginas. Inclusive, eu marquei um podcast no Canadá, com as meninas, que é um podcast feminista, que a gente vai falar sobre isso também. Vou deixar aqui as redes sociais dela, aí você vai divulgar esse rolê do podcast, tudo isso, né? Eu gostaria muito que... Eu tô precisando, na verdade, meu canal no YouTube eu jogo e tudo mais, eu trabalho mais com Instagram. Eu tô precisando mais de Insta. 97% dos meus seguidores são masculinos e eu quero muito ganhar seguidores que me escutem. Tô perdendo seguidor por conta de... Porque os seguidores que ainda me... Tem muito seguidor que ainda me segue porque acha que eu vou voltar. Porque nossa, me vê ainda como Bárbara. Macho me manda escuta. Aquelas DMs. Uhum. Não sabe que eu me casei. Não sabe que eu me formei na faculdade. Entendi. Dei uma palestra esses dias sobre marketing de influência. Que eu trabalhei na Celebrities, na Digital Stars. Sim. Trabalhei com uns youtubers e tudo mais. O Instagram, que eu preciso de ajuda. Eu gostaria de... Gosto do Insta. E acho que ele é uma ferramenta útil pra militar. E sim, eu, lógico. Quando eu me declarei feminista no meu canal... Imagina, eu precisei... Eu precisei bloquear os comentários por um tempo. É tipo você jogar sal na lesma, os caras fervem, né, mano? É impressionante. Tinha um cara que tava me ameaçando de morte e acho que ele era louco. Você acha que não? Então, gente, espero que vocês tenham gostado. O papo foi longo e foi um papo, acho que, extremamente esclarecedor, porque é o que eu comentei com ela. Eu vi numa intenção de falar uma parada mais, assim, vamos supor, meio simples. E ela trouxe questões tão, cara, importantes, sabe? Tão pesadas que às vezes a gente nem imagina que acontece. Na verdade, a maioria das pessoas não imaginam mesmo. E foi o que você falou, tudo isso que você contou pra gente é só a ponta do iceberg, né? Hoje você faz conteúdo de gamer, né? Eu gosto muito de jogar de game. Então assim, se você gosta de conteúdo gamer, procure Vanessa no YouTube. Vai lá, acha a Vanessa também no Instagram. Tudo que você quiser me achar, você só tem que digitar Barbaridade Nerd. Barbaridade Nerd é a minha marca. Meu então, nome é Vanessa Daniele, mas qualquer coisa... Barbaridade Nerd. Barbaridade Nerd. Então, você gosta de conteúdo geek, tudo mais, não sei o quê. E você vai trazer um conteúdo super importante que fala sobre isso no Instagram, né? Que você tava contando pra mim. Sim, o Instagram é uma ferramenta... Eu considero uma ferramenta muito importante, que tem um alcance maior e eu gostaria de alcançar pessoas interessadas em assuntos como a minha história de superação, como eu superei a depressão, não superei a depressão, que eu achei que não ia conseguir, essas coisas. E todos os traumas e abusos que já aconteceram comigo. Eu passo algumas coisas lá e quem quiser ou se identifica ou quiser conversar comigo na DM, tirar dúvidas, pode ir. Se tiver vontade pra seguir. Convido vocês a escreverem suas dúvidas, se teve, né? Porque de repente a gente faz até um segundo vídeo, você responder a galera, as dúvidas do pessoal. Né? Não tenho medo. Acho que seria super interessante. O público do meu canal é 80% feminino. Então nossa! Acho que... Então eu amo acho... vocês, meninas. E eu acho que a parcela de caras, espero...
que pelo conteúdo do meu canal sejam pessoas, caras mais abertos, né? Enfim. E é isso. Gente, muito obrigada por quem ficou até o final. Obrigada, Van, por ter vindo, por esse papo esclarecedor. Gente, se inscreva no canal. Se inscreva no canal dela. Instagram tá tudo aqui pra vocês. Demorou? Então demorou. Um beijo e até o próximo diário.